Do-do-do-do-do-do-do, baby shark. Mommy shark, do-do-do-do-do-do, mommy shark, do-do-do-do-do-do, mommy shark, do-do-do-do-do-do, mommy shark. Daddy shark, do-do-do-do-do, daddy shark, do-do-do-do-do, daddy shark, do-do-do-do-do, daddy shark. Grandma shark, do-do-do-do-do, grandma shark, do-do-do-do-do, grandma shark, do-do-do-do-do, grandma shark. Grandpa shark, do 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 do. Grandpa shark, do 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 do. Nossa coreografia de abertura e vamos voltar para a nossa sala de aula. Mas antes, vamos fazer nossa oração? Cinco dedinhos nessa mão, mais cinco dedinhos na outra mão, vão ficar bem juntinhos para fazermos uma oração.
oração. E agora vamos lembrar nossas palavrinhas mágicas. Quando o sol está surgindo e a gente, e é pela manhã, a gente diz o quê? Bom dia! Após o almoço, nós dizemos o quê? Boa tarde! E à noite, nós dizemos o quê? Boa noite! Com licença, por favor, desculpe-me, obrigado! Até logo! Depois de termos revisado nossas palavrinhas mágicas, hoje, terça-feira, nossa aula é vamos aprender novos encontros vocálicos, desculpe-me. A gente vai aprender os encontros vocálicos oi e au. Vocês todos os dias convivem com esses encontros vocálicos. Quando o cachorro late, que encontro vocálico a gente conhece, Tianca? Au. Quando a gente se encontra na rua? Oi. Tá vendo, criancinhas? Os encontros vocálicos estão presentes todos os dias na nossa vida. Agora a gente vai só aprender a escrever nossos encontros vocálicos. Agora a gente vai ensinar a vocês. Lembrando que os encontros vocálicos são as junções das nossas vogais. As nossas vogais que são A, E, O e U. Nossos encontros vocálicos de hoje é a junção da palavrinha, das vogaisinhas. Vamos ver. Tianca, pode segurar, por favor? Tianca está segurando a vogalzinha O. E a tia Tainá está segurando a vogalzinha I. Quando juntamos, encontramos o encontro vocálico oi. Muito bem, vamos novamente. Tianca está com a vogalzinha O. E a tia Tainá com a vogalzinha I. Juntando, encontramos o encontro vocálico oi. Oi, muito bem. Oi. É assim que nós nos comprometemos quando nos encontramos com alguém. Oi. Agora, outro encontro vocálico muito conhecido. A Tianca está segurando mais uma vogal. Que vogal é essa? A. E a tia Tainá está segurando mais uma vogal. A vogalzinha U. Quando juntamos, temos o encontro vocálico au. O que o cachorrinho faz? Au. Então, nosso encontro vocálico au nos lembra o cachorrinho. É a junção da vogalzinha A com a vogalzinha U. E então, temos o encontro vocálico au. Agora, a tia vai mostrar uns desenhos para vocês lembrarem os encontros vocálicos. Tianca, por favor, segure aqui. Aqui a tia Bianca está segurando o encontro vocálico au, que é a junção da vogalzinha A com a vogalzinha U, e temos o encontro vocálico au. A tia colocou o encontro vocálico nas letras maiúsculas bastões e nas vogaisinhas minúsculas possíveis, que a gente vai ver depois. E aqui a tia tem um cartazinho, duas criancinhas se cumprimentando. A vogalzinha O e a vogalzinha I juntando formam o encontro vocálico oi. E temos novamente o encontro vocálico bastão. E a vogalzinha minúscula formando o encontro vocálico oi nas vogais possíveis minúsculas. Então vamos lembrar. O cachorro faz au. E quando encontramos um coleguinha dizemos oi. Agora a tia Ianca vai mostrar para vocês o movimento do encontro vocálico au. Vamos lá, Tianca, faz o movimento do encontro vocálico au. Primeiro nós começamos com a vogal A. Sobe, para um pouquinho, desce, corta no meio. E depois a vogal U, juntinha do A. Desce, fazendo uma pequena curvinha, sobe. Au. Agora a gente vai ensinar o encontro vocálico oi. O encontro vocálico oi é assim, ó. Lembra como é o movimento O? Fazendo uma bolinha gordinha, forma a vogalzinha O. Depois o I, que é apenas um palitinho, descendo. E vai juntar e vai formar o encontro vocálico oi. Vamos fazer novamente assim, ó. O A mais o U é igual a au. O O mais o I é igual a oi. Vamos lembrar nossos encontros vocálicos?
Au. Oi. O cachorro faz? Au. A criancinha, quando encontra com outra, diz? Oi. Muito bem. Agora, vamos revisar todos os encontros vocálicos que a gente estudou ontem e hoje? Lembrando, quais foram? Quem pode me dizer o primeiro encontro vocálico? Ai. A tia vai mostrar a figura do encontro vocálico. Ai. Pode segurar a tia. Quando a criança se machuca, ela diz? Ai. Quando a criancinha se olha no espelho, a criancinha se vê e diz eu. Por exemplo, quem é a tia Ianca? Eu. Muito bem. Quando nós nos cumprimentamos, dizemos oi. Oi, coleguinha. Oi, tia Ianca. Oi, tia Ingrid. Oi, tia Tainá. Então, usamos o encontro vocálico oi. E o cachorro faz o quê? Au. Vamos repetir os encontros vocálicos? Ai. Eu. Oi. Au. Muito bem. Agora, todo mundo realizando a atividade com bastante atenção e fazendo bem bonito. E pedindo para a mamãe mandar a foto para a tia ver vocês realizando a atividade. E hoje nós encerramos nossa aula por aqui. Voltaremos amanhã novamente juntinhos através da nossa telinha. Um beijo e muito obrigada, tia Anca, por ter participado da nossa aula. Venha mais vezes. Tchau, meus amores.